Em um liquidificador, coloque os ovos, o creme de leite, o leite condensado, a manteiga e o chocolate em pó. Bata até essa mistura ficar bem homogênea. Despeje em uma forma já untada e leve ao micro-ondas em potência alta por 8 minutos. Desenforme o brigadeirão ainda morno. Polvilhe granulado e depois leve para gelar. E é só servir. Bom apetite!